Agora a gente fala do fogo no Chile. O presidente chileno decretou estado de catástrofe em 2 regiões do sul do país por causa dos incêndios florestais que já mataram 18 pessoas. Gabriel Boric esteve nas áreas afetadas hoje à tarde. Segundo a Coordenação Nacional de Florestas, há 24 focos ativos no país. A maioria nas regiões de Ñuble e Biobío, onde o fogo já destruiu 350 imóveis. 20 mil pessoas já deixaram as casas. As autoridades alertaram que a previsão de altas temperaturas e ventos fortes podem dificultar ainda mais o trabalho de centenas de brigadistas.